Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Thriller TV. Não esqueçam de avaliar o conteúdo e se inscrevam aqui abaixo se ainda não estão inscritos. Fãs recuperam um vídeo onde a Marília Mendonça fala sobre a parceria que teria com a cantora Nayara Azevedo. Alguns fãs recuperaram esse vídeo após a confusão entre Nayara Azevedo e João Gustavo, irmão de Marília Mendonça. Ele detonou a cantora e disse que irá fazer de tudo para eliminar a sister do BBB 22. Esse vídeo eu vou deixar disponível aqui a seguir para vocês. Mas não esqueçam de avaliar o conteúdo, se inscrevam aqui abaixo se ainda não estão inscritos e deixem também um comentário com a sua opinião em relação a essa confusão envolvendo a família da Marília Mendonça e a Nayara Azevedo, que vai entrar no Big Brother Brasil, o maior reality show do país. Tá bom? Outra coisa que eu queria falar pra vocês, gente, é que ontem eu tive com a Nayara Azevedo. A gente gravou algo pro projeto novo dela. Uma música muito massa, mas muito massa, vocês vão gostar demais. E Deus já abençoou esse projeto, eu tenho certeza, viu, Nayara? O que realmente importa, né? Então, muito obrigada, Nayara, por essa recepção incrível. Obrigada pelas flores. Obrigada, Rafa, pela recepção. Obrigada, Blender, por me receber aí também. Vocês são demais, viu? Um beijo no coração de vocês. Mas estou passando aqui para agradecer a recepção que eu tive lá, no estúdio, para gravar e tudo. Me senti muito à vontade, me senti muito querida. E eu acho que isso é o que. A música 50%, que é a música que foi gravada pela Nayara Azevedo em parceria com a Marília Mendonça, teria sido gravada no ano de 2020. Porém, a Nayara decidiu lançar essa música agora, enquanto ela vai estar participando do BBB 22. E com a morte da Marília Mendonça no final do ano passado, o irmão então se sentiu ofendido e acredita que a Nayara está utilizando a morte da Marília para se promover em cima disso. E vocês, qual a opinião de vocês? Vocês acham que realmente o irmão da Marília tem razão ou ele está fazendo tempestade em copo d'água? Deixem aqui abaixo nos comentários a sua opinião. Finalizando mais um vídeo por aqui, não esqueçam de avaliar o conteúdo, compartilhem se puderem e deixem aqui abaixo também o seu comentário. Tchau, tchau e até a próxima!